A Sombra do Capitão Gancho. Pule na água para ser comido pelos tubarões, prisioneiro Peter Pan! Exclamou João, desafiando Miguel com a sua espada. João fingia ser o malvado Capitão Gancho e Miguel, o Peter Pan. Os tubarões não me comerão, disse Miguel. E você é um bacalhau, Capitão Gancho. Você pagará caro por sua ousadia, Peter Pan, exclamou João, imitando o tom do Capitão Gancho. Miguel pulou da cama erguendo a espada. Clac, clac. Os irmãos perseguiram-se por todo o quarto num duelo de espadas. Por um momento, Miguel se sentiu como uma criança perdida na terra do nunca outra vez. Muito bem, João e Miguel, é hora de ir para a cama, disse Wendy, entrando no quarto. Só mais um pouquinho, suplicou Miguel. O Capitão Gancho está a ponto de me jogar no mar para que os tubarões me comam. Amanhã você terá muito tempo para se jogar no mar, disse Wendy. Mas agora vocês têm de ir dormir. Miguel e João deixaram suas espadas sob protesto e enfiaram-se na cama enquanto Wendy apagava a luz. Miguel se cobriu até o queixo e fez um buraco no travesseiro. Estava confortável, mas nada cansado. Passado um tempo, Miguel supôs que João já estava dormindo pela suave respiração na cama ao lado. Ele apertou muito as pálpebras, mas não serviu de nada. Continuava imaginando o malvado Capitão Gancho tentando capturar Peter Pan e a expressão de assombro no rosto do pirata quando Peter Pan conseguia escapar. De repente, escutou um ruído e logo um assobio. Miguel abriu os olhos e viu que as janelas do quarto estavam abertas de lado a lado. Alguém havia entrado? Então, ele viu uma sombra na parede. Deu um suspiro. A sombra tinha a mesma silhueta do Capitão Gancho. Poderia ser ele? Rapidamente, Miguel se meteu debaixo do cobertor, tremendo. Estar coberto, no entanto, não o tranquilizou. Queria ter certeza de que o Capitão Gancho tinha entrado no quarto. Pouco a pouco, Miguel levantou a ponta do cobertor e espiou. Ele ainda não conseguia ver o Capitão Gancho, mas a sombra continuava na parede. A sombra deu uma espiada no quarto e viu alguma coisa. Na ponta dos pés, dirigiu-se para o outro canto. Um calafrio percorreu Miguel de cima a baixo. O Capitão Gancho estava se aproximando da Wendy e Miguel sabia que deveria fazer algo. Não podia permitir que Gancho a levasse. Olhou à sua volta e seus olhos pararam em algo que estava junto da sua cama. Era sua espada de madeira. Miguel esticou a mão e pegou a espada, justo quando a sombra se aproximava da Wendy. Sem duvidar, livrou-se do cobertor e se lançou para a sombra. Ela caiu no chão. Miguel atacou-a com a espada, mas a sombra se defendia com seu gancho. Miguel se enfiou rapidamente debaixo da cama. A sombra tentou pegá-lo, mas Miguel escapou a tempo. Então, a sombra pulou sobre a cama e Miguel engoliu em seco, enquanto esperava um novo ataque do gancho afiado. Começou a se perguntar por que só via a sombra do Capitão Gancho e não ele próprio. Mas não havia tempo para pensar. Miguel entendeu que não podia ficar debaixo da cama. O Capitão Gancho o pegaria cedo ou tarde. Saiu correndo de debaixo da cama, mas a sombra saltou atrás dele. E ele tropeçou em uma bola que estava no chão, caindo para trás. A sombra aproximava-se com cautela. Agora o Capitão Gancho me pegará, pensou Miguel. Tremendo, imaginou o crocodilo que esperava por todos que o malvado capitão jogava na água. Crocodilo! Exclamou uma voz. Peter Pan! Gritou Miguel quando o seu herói entrou voando pela janela. Aí está! Disse Peter Pan. A sombra do Capitão Gancho! Não a deixe escapar! A sombra começou a correr e Peter Pan voou atrás dela. Quê? Disse Miguel. É só uma sombra.
Miguel ficou de pé e também correu atrás dela. A sombra deu um salto e pousou sobre o baú de brinquedos. Pegue-a pelo outro lado! Exclamou Peter. Miguel correu até a sombra pela direita, enquanto Peter voava atrás dela pela esquerda. A sombra estava presa. Num piscar de olhos, Miguel esticou a mão e pegou a sombra. Coloque-a aqui dentro, disse Peter Pan mostrando um saco. Miguel colocou a sombra no saco e Peter o fechou com um pedaço de corda. Ufa, disse Peter. Foi por pouco. O que a sombra do Capitão Gancho estava fazendo aqui? Perguntou Miguel. Eu a roubei de brincadeira, explicou Peter Pan. Mas que brincadeira! Essa sombra só criou problemas, puxou o rabo dos meninos perdidos e pôs abacaxis em suas camas e depois fugiu da Terra do Nunca. É terrível! Exclamou Miguel e Peter concordou com a cabeça. Devo voltar para a Terra do Nunca e devolvê-la, enquanto todos a bordo do barco do Capitão Gancho estão dormindo. Boa ideia! Disse Miguel. Você quer vir comigo? Perguntou Peter. Será uma grande aventura! Eu acho que não gostaria de ir sem a Wendy e o João, disse Miguel. Então vamos levá-los, disse Peter, voando até a cama de Wendy. Aproximou-se para acordá-la, mas tirou a mão. Ah, ela está dormindo profundamente, disse. Peter olhou para o João e disse: O João também está dormindo. Talvez na próxima vez, disse Miguel. Então, na próxima vez, repetiu Peter, apoiando-se no parapeito da janela. Adeus, Miguel! Dê minhas lembranças a João e Wendy! Exclamou enquanto se distanciava, voando pelo céu estrelado. Eu darei! Prometeu Miguel. E então, sentou-se na janela, sorrindo, feliz por ter vivido sua própria aventura com Peter Pan.